Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala, Leonetão. Falamos direto da Agueltomecânica. Não, de Londrina, no Paraná. Do Hotel Vilalba. Hotel bom, hein? Hotel bom e barato. Preço justo e um hotel muito bom, viu? Quem quiser, aqui em Londrina, já passando por aqui, pode vir que Netão recomenda. Estamos saindo agora. Hoje a gente descansou mais do que o normal, ó. 7h30 da manhã, horário do Mato Grosso. Então aqui no Paraná, 8h30. É que pra nós estamos no nosso horário, né? Tem aquela a diferença do fuso horário que a gente não se acostumou ainda. Porque pra nós é 7h30, mas enfim. Vamos lá, gente. Vamos começar a jornada. Estamos aqui saindo de Londrina, certo? Saindo de Londrina. Agora vamos para Ponta Grossa agora. Próximo destino, Ponta Grossa. Isso, eu sempre, nesses vídeos eu sempre falei para vocês, né? Viajar de carro é legal, você vai conhecendo lugares e tal. A gente viajou de avião para buscar a Garbosa, né? No dia da viagem da Garbosa. Nós somos de avião, saímos de Cuiabá de manhã, de tarde tava em Florianópolis. É rápido, mas de carro. Já estamos há 3 dias na estrada e até agora não chegamos nem em Santa Catarina, mas tá legal. E aí é o seguinte, lá no hotel lá o Miguel achou um... brincando, quem achou mesmo foi o grandão, tá? O Everton, olha só, bebezão. Eles acharam lá um escorregador, assim, um escorregador não, um aterro. Aí eu falei, vai lá. Aí eu cheguei lá e eles estavam brincando de escorregar. Falei, vamos filmar então, assiste o vídeo aí. Miguel praticando esportes radicais. Como eu sempre falo pra vocês, as vantagens de viajar de carro é isso. Cada ponto diferente vira uma animação, olha só. No estacionamento do hotel aqui, ó, dá uma olhada ali, tem um morro aqui atrás, ó. A Garbosa tá aqui, está preparando para sair. E olha quem tá subindo ali, naquela encosta ali. Ele mesmo, o apresentador Mig. Aí ele vem de lá pra cá, ó. Vai lá, esporte radical, apresentador, vai lá. E aqui? Então vem o pessoal quer te ver, o pessoal quer te ver, olha lá, lá vem ele, ó. A invenção do mais velho, quem diria, né? Olha o bebezão mais velho, olha a caixa dele já, todo, já desceu. Vai, Mig. Aí, esportes radicais. Apresentador Mig praticando esportes radicais, olha aí. Mig, senta, mas não vem se segurando, só se solta, tá? Vem. Ó. Então você vai explicar mais ainda. Olha lá, enganchando no mato. Vem, vem, Mig, vem! Tira a mão, tira a mão, tira a mão, vem, vem! Vem, vem! Aí, ó, tá vendo? Foi bom, foi bom, apresentador? Olha a roupa dele. E agora, Mig? E agora? Aí, ó, até cai do chão, até cai! Vai, apresentador, sai o calçado do pé! Esse é o apresentador, tá vendo? Radical. Nós estamos em Londrina. E sabe o que significa, guerreiros? Que não é 7 horas da manhã. Que falta 2 minutos para 7 horas. Significa que falta 2 minutos para as 8 horas. Eu me esqueci desse detalhe do fuso horário. Então não são 6 horas e 58 minutos. São 7 horas e 58 minutos. E o apresentador fazendo esporte radical, hein, apresentador? Que é isso, apresentador? Senhor, eu não faço vontade. Subir de novo e ver se eu vou conseguir descer lá ou eu vou sair rolando. Não, vamos agora tomar café que nós temos que partir. Beleza, né? Então, guerreiros, é isso aí. Ei, eu tô aqui. Estamos iniciando o apresentador Mig aí. Estamos aqui começando mais uma jornada agora. Eu tava usando um tênis de uma marca, eu não vou falar que marca que é, só que começa com A e não é Adidas. Agora complicou, né? Vou ver quem acerta essa marca aí. Rapaz, mas o tênis ruim, rapaz, me deu uma dor no joelho. E o tênis novinho, soltou a sola, comprei um novo ali. Só no pisado aqui eu já vejo a diferença. New Balance. Olha aí, New Balance. Eu sempre gostei desse tênis aqui, mas enfim. Vamos. Comprei o tênis no shopping. Fomos no shopping ontem à noite, guerreiros. Que passeio legal ontem aqui. Atrás do hotel, desse vilão, vai ter um shopping. Vamos no shopping lá? Cantuir, é isso? Kawaii. Kawaii. Atrás do Vilalba tem um shopping.
sensacional. Muito bom, lotado. E aí o pessoal falou assim: que horas que fecha? 11 horas. Daí eu tô olhando o relógio aqui, 9h42, né? Não, tá tempo, eu vou lá ver o tênis ali. Aí eu, não, mas a Viviane falou assim: não, mas 9h42 no Mato Grosso aqui já vai ser 11 horas. Eu falei: corre pra comprar o tênis. Segura, pião! Segura, pião! Aí, a gente ficou passeando, tem tempo, quando foi ver, faltava 8 minutos pra fechar o shopping. Mas deu tempo. E aquelas coisas que acontecem na vida, a gente, o vendedor que atendeu a gente veio de Sinop. Falei, que coisa, hein? Então, guerreiros, aqui estamos saindo de Londrina. Rumado direcionado, 8h30 da manhã. Aí depois que eu cheguei do shopping, eu ainda tive que fazer o vídeo que vocês assistiram hoje de manhã, o dia 3, o terceiro dia da expedição, assistiram hoje de manhã. Viu? A gente foi até na Europa, viu o castelo lá que a gente descobriu? Muito bem. Então fica assim, começamos o dia, o abastecimento tá com aqueles 50 e poucos litros. A tática que eu uso para viajar é, o tanque começou a ficar meio, eu já vou procurando um posto para abastecer. E vamos fazer a média hoje. Vocês viram que média aqui melhorou? E aí, guerreiros, toda vez que o Kogo fala assim, na próxima cidade, um exemplo para vocês entenderem aqui, tá 500 quilômetros. Beleza, eu marco o odômetro aqui, tá 460. Nunca bate com o Kogo. Ou seja, tá marcando quilometragem a menos. O pessoal tá falando aí nos comentários do consumo. É verdade. Tá dando quilometragem a menos. E agora eu não sei se aquele 7.6, 7.5 lá foi só aquele ficar o dia inteiro parado, funciona e enfim, naquele trânsito, ou foi o diesel ruim. Acho que foi as duas coisas. O diesel fraco como aquele, não sei. Não vou nem falar mais nada, não. Porque agora essa última média deu 9.5 pelo odômetro, né? Se a gente colocar aí uma porcentagem aí que tá dando a mais, fez 10. 10 com 1 litro tá ótimo, guerreiros. Pra esse ano aqui, com esse pneuzão desse tamanhão aí, pesado assim, cheio de gente, 10 com 1 litro tá ótimo. Chique show, guerreiros. Então é isso aí. Próxima parada, a gente vê o que nós mostramos pra vocês do dia. Do dia da expedição Garbosa. Expedição Garbosa. Guerreiros, olha o que nós temos aqui, um cruzamento com linha férrea. Netão, onde são os cruzamentos, Netão? Na verdade, nós estamos naquela BR ali em cima, ali, tá vendo? Olha a Garbosa lá, olha a Garbosa lá.
certo? E nós passamos ali, tinha uma ponte de ferro, um ponte de trem lá na frente. Eu falei, cara, eu acho tão cativante, é um cenário tão encantador, a linha de ferro. E aí eu achei esse ponto aqui estratégico ali, ó, que tem um tipo um retirado ali pra gente parar, ó. Olha a garbosa lá, ó. E aí eu falei, ah não, vamos lá ver. Entendeu, guerreiros? Eu falei, vamos lá. Cheguei aqui na linha férrea, olha aqui, olha o cruzamento. Ó, pare, olhe, escute. Via cruzamento, via férrea, cruzamento. Olha que legal, gente. Eu achei que tava parado esse trem, mas não tá não, né? Olha só como que tá polido o trilho. Vocês estão vendo? O trilho tá polido, ó. Será que não passaria um trem agora aqui? Olha aqui. Tá vendo? Eu tô indo pra Ponta Grossa, então não sei que lugar é esse aqui exatamente. Olha que legal, gente. É top, né? Eu imagino lá, aonde tinha uma ponte do lado. Lá devia ser mais sensacional ainda. Olha quem tá chegando ali. O apresentador e o Everton. O Everton e o apresentador. Olha, guerreiros. Romântico, eu diria. Quantos anos tem essa linha de ferro aqui, hein? Eu fico até repetitivo, né? Mas essa é a grande vantagem de viajar de carro. Você vê um lugar que você gosta, você para. Se eu achar lá na frente ainda um lugar que tem uma ponte, que nem a gente viu lá pra trás, uma ponte, nossa, sensacional. Olha o apresentador. O apresentador e o Paul e o Everton. Ó, guerreiros, olha que legal. Eu acho tão top o trem. Olha ele aí, na linha do trem, Mig. Guerreiros, olha aí a bota nova do Dedé. Aí o Tênis, o New Balance. Que diferença, guerreiros. Que diferença, ponto que eu tava usando. O outro nem tava frouxo, tava soltando o carçado. Marca com a letra A. Quem descobriu qual que é a marca com a letra A? Eu vou dar uma dica agora aqui, que é se você não acertar, você não acerta mais. Tem dois S no nome. Dois S. Ficou fácil, né? Começa com a letra A, 2S, fácil. Everton, você viu aqui, ó. Passa trem aqui ainda esses dias, ó. Tá pulidinho aí o ferro, ó. Sim. Não tá enferrujadão. Ei, aquele lugar que a gente viu a ponte lá, hein? Se a gente parado lá. Ia ser top, hein? Com as montanhas. Com as montanhas, isso. Tá com as montanhas no fundo. A gente dá uma caminhada até lá. Não, tem que ser com a família, né? Muito bem, Mig. Família, fala assim, família, nosso maior patrimônio. Família, nosso maior patrimônio. Isso mesmo. Interessante, hein? Aqui tem a chácara de alguém aqui, mas tava, tinha um lugarzinho pra passar na cerca ali. Uau, guerreiros! Ó, cruzamento. Aqui, sensacional. Pra gente, olha o Gabriel chegando aí. E aí? E aí? Pedras? Bem grandões. Tá queimando minha mão, hein? Tá queimando? Eu, o apresentador, se ele não. Eu não sei se ele vai ser apresentador, se ele vai ser um avalista de pedra preciosa. Porque ele gosta de pegar a pedra. Lembra que você falou que ia mostrar uma pedra pro Jadilson Chaves? Aham, mas é que se ela se bate no chão, ela vira um pó. E daí eu joguei ela no chão e daí ela quebrou. Então era uma pedra mole aquela que você tinha. Então, guerreiros, ó. Vamos dar um chego ali, ó. Tem um pedaço de trilho ali no chão, vamos ver por que trocaram. Tem uns cravos, olha o tamanho desses cravos aqui, ó. Parafusão bem graúdo. Trocaram aqui uma madeira aqui. Tá passando trem sim, ó. Tem duas madeiras novas pra colocar ali, eu vou mostrar pra vocês. Estão passando sim aqui, trem ainda. Fizeram uma marcação aqui. Fizeram uma marcação aqui de amarelo
E tem um trilho ali, ó, um pedaço de trilho ali. Aonde? Aqui. Não sei se é pra trocar esse trilho ou ele já foi trocado. Enfim, ó, tem um trilho aqui no chão, ó. É, tem trilho aí no chão. Então é isso, guerreiros. Quando tá viajando de carro, eu vejo isso aqui e a gente já... já para, já registra. Pra quem mora aqui, até incomoda o trem, né? Imagina. Pra gente que no trem tem na cidade, a gente chega aqui e acha, oh, que legal. Enfim. Ó, duas madeiras que eu falei ali, ó. Duas madeiras novas ali. Então tô fazendo um reparo aqui, fazer algum reparo. Eu vi aqui, acho que vamos trocar aqui, ó. Essa aqui precisa trocar. Essa. E essa. Deixa eu trocar essas duas madeiras aqui. Guerreiro, tô deduzindo, né? Talvez eu tô falando um monte de bobagem aqui, mas... tô deduzindo isso. Tô chegando aí, guerreiro. Quantos anos será que tem essa linha de ferro aqui, hein? É isso, deixa eu tirar uma foto aqui agora com a galera aqui. Deixa eu tirar uma foto com os guerreirinhos aqui do BDA. Vamos lá? Gostaram desse take aí, ó? Linha ferro eu acho bonito, bonito. Acho um... bonito. De passar na cerca. Não, não. Olha aqui, ó. Ó. Aí. Que habilidade, hein? Agora vamos pro caminho. Isso, ele falou que ia passar ali, ó. Que a gente passou por ali, né? Aí ele falou, vou mostrar a habilidade. Aí ele fingiu que ia passar ali também, mas não, ele passou aqui, ó. Vamos pra Garbosa? Vamos. Fazer o espetinho em Garbosa. Estamos rodando nessa BR aqui, ó. Pra lá. A Garbosa ali. Comprou água mineral ali. Parada para o almoço, lanchonete Soledade. 13h09, horário local. Olha lá. E a gente tá onde tem adesivo, a gente tá colando. Já colei uma meia dúzia já por aí, ó. Vocês vão ver esse adesivo aí no sul, aí. Olha aí, procura aí, tá? Quem vê adesivo do BDA, tira uma foto e manda pra nós aí, beleza? Aí, colei um aqui, ó. Beleza? Olha a Garbosa aí, ó. Deixa eu sair daqui, que aqui é o lugar do ônibus, né? É isso aí, guerreiros. Vamos lá. Estão curtindo aí? Chique show, né? Certamente que sim. Primeiro abastecimento do dia. Dando aquele talento aí. Tirando aquelas usinabre da estrada. Vocês viram que a Garbosa tava limpinha quando saiu, né? Não peguei uma estrada de chão, mas olha só como é que fica. Aí ontem eu falei que quando eu chego, eu deixo ela ligada. Não é que eu deixo ela ligada, abastecendo isso. Eu chego, parei aqui, fico uns 2 minutos pra ela ligar na lenta, pra depois desligar, beleza? Isso que eu quis dizer ontem. E pra sair, mesma coisa, pra sair é mais tempo. Eu deixo até aquecer um pouco, até o ponteiro começar a subir. Pra ela sair mais próxima da velocidade de trabalho. Chique show! Foi na primeira lapada aí? Já destravou? Ah. Ó, 33.7. Soma aí pra mim aí. 62. 62. Mais 232.7. 232.7. Igual. 294.7. Dividido por 33.7. 8.74.
Aí, guerreiros, a Gabosa fez 8,74 agora. Então eu tô nessa média aí. De 9. 9,5 ontem, 8,7 hoje. 9 km por litro. Vamos botar aí 10% do pneu. Diferença de pneu. 10 km por litro. A média rodando aqui na rodovia. Beleza, guerreiros? Então é isso aí. Acabei de chegar aqui agora, ó. Como eu falei pra vocês, meu relógio tá no horário do Mato Grosso, então agora são 14 horas e 25 minutos. A gente tá em Ponta Grossa. E eu tô querendo ir. Eu vou decidir se a gente vai parar aqui hoje agora, porque tá cedo pra parar. Por quê, né? Tem gente que quer ir pelo. Eu não quero pegar 101, eu quero ir por essas estradas mais. Estaduais, aquelas estradas mais desconhecidas, que tem menos movimento. E eu quero ver se daqui, porque da quinta a gente tá faltando 300 e poucos quilômetros. Eu não chego hoje. Não vou chegar hoje, vou parar no meio do caminho. Aí nesse meio do caminho aonde? Tem algum hotel? Eu vou decidir agora o que a gente faz, beleza? Deixa eu acertar ali. Chico Show? Bora lá então. Então é isso, guerreiros, olha aí. Ó, apresentador. Depois de 3 dias de viagem praticamente, guerreiros, todo mundo fica maçarocado dentro do carro. Guerreiros, estamos em Ponta Grossa, hora local 15 horas e 32 minutos, ou seja, 3h32 da tarde. Estou aqui no Hotel 10, esse hotel eu recomendo, ótimo hotel, ótimo. E aí, qual foi a conta que eu fiz? Teve aquela perda de tempo lá na viagem, vocês viram, né? No segundo dia, e justamente aquelas 3 horas que eu perdi ali. Sei lá se eu perdi, se eu ganhei. Aquelas 3 horas, aqueles quilômetros que a gente não fez ontem, nem ontem, nem as de ontem, faltaram hoje, que era pra chegar hoje em Itajaí, lá em Penha. Agora vamos fazer o seguinte, ó, o apresentador aqui. Mostrou minha perna. Já vou mostrar já. O apresentador tá aqui, ó. Agora vamos fazer o seguinte, guerreiros. Daqui lá é 350 quilômetros. Se eu saísse aqui e andasse mais 100, 120 quilômetros, dessas 5h30 com a hora de parar, eu ia ter que parar no meio do caminho. Combinei com o pessoal aqui, ó. Estamos em Ponta Grossa, vamos ficar no hotel daí, a gente já conhece. Bom hotel, gosto muito. E aí nós vamos amanhã cedo, no primeiro horário, liberar o café aqui, a gente vai e vai pra Penha e chega lá. Eu acredito que nós chega lá 2 horas da tarde. Beleza, seu Vilmar? Estamos chegando aí 2 horas. Lembra a mineirinha? Seu Vilmar, dono da mineirinha, pois é, vou ficar lá na casa dele, passar o Natal com ele lá. Olha só, o que é o canal BDA, guerreiros? Tô fazendo família por esse Brasil, olha só. E aí o Miguel já chama ele de vó, já chama dona Lisete de vó, que é a esposa dele, né, Miguel? Olha a perna dele lá, ó. O meu irmão de menino, que é o Gabriel, ele virou tanto na cadeira que bateu. Aquilo ali é um salão, porque eu tava aqui no joelho. Que é uma joelheira, guerreiro. Que é uma joelheira, tá? Eu que ranhei ela agora. Aquele tênis, aquele outro tênis lá da marca que começa com A e tem 2 S, fica meio de lado assim no acelerador, que ficou, deu uma dor no joelho, guerreiro do céu. Até porque de tudo isso que vocês estão vendo aqui, eu falei, vamos parar lá, vamos parar mais cedo hoje, tomar um banhão, que aqui tem um chuveiro nota 10 A positivo, toma um banhão daqueles e amanhã nós sai cedo, primeiro horário. E chegar amanhã lá, 2 horas da tarde. Chegar no dia da véspera do Natal, hein? Que coisa, guerreiro. Mas não tem problema. O importante é chegar. Né, Miguel? Uhum. É isso aí, guerreiro. Tá aí a Garbosa. O pessoal tá pegando as malas ali. Hotel 10 Ponta Grossa. Dessa vez, o Hotel 10 não tem um shopping atrás. Ontem lá em Londrina, tinha um shopping aqui assim. O shopping mais ou menos nessa posição, né? O hotel. E tinha um shopping assim, em cima do morro. Ali era como se fosse um shopping ali, ó. Já pensou se fosse o caso hoje aqui? Demais, né? Mas então vamos lá. Eu vou programar agora o Rodrigo fazer hoje à noite. Deu problema no meu sem parar. Quando vou viajar de carro, compro sem parar. Nem que você volte em viagem, cancela ele. Compro sem parar. Você não perde tempo em pedágio. É coisa linda. Mas o meu deu problema. Vou arrumar isso aí também. Beleza, guerreiros? Então vamos encerrar. Miguel, vamos encerrar? Vou encerrar aqui, vou encerrar. Águia Automecânica 4x4.
respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo dia da expedição Garbosa, se Deus quiser, e aquele abraço!